site aqui que tem, Adriano. A única coisa que tá quente aqui é o alumínio. O senhor tá quente, senhor Palocci? Tá? Não tem nada, Palocci. Médio, né? É. Digamos que tá médio. Mas há 5 minutos que esquenta mais. O presidente hoje recusou a cerveja. Tá certo. O serviço tá bom. Gente, eu não sei como é que vai ser o governo desse moço, mas que vai ser engraçado. Ah, é muito bom. Gente, olha como fica. Michel! Vai, Michel! Olha como fica, gente. Dá uma olhada nisso. Tá com medo, Marcela? Não, vou botar o negócio. Tô com medo. Olha como fica. Ali, ó, presidente da Caixa. Ali, ó. Presidente do INSS lá na ponta. Presidente do Bolsonaro aqui. Gente que nunca entrou no avião de hoje.